Bom, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Gente, são 8h30 agora, mas eu já acordei faz tempo. Eu já brinquei com a Alice, já cuidei dela, já dei mamar, já tomei café, já li um pouco dos comentários no vídeo de hoje. Então, agora que eu vou começar a cuidar mesmo de mim e vou mostrar pra vocês aqui, ó, como que eu tô. Eu dormi ontem com esse. Isso aqui é um vestidão que eu tenho, assim, sabe? Quando você não quer vestir roupa, que você veste, toma banho e veste. E eu acabei dormindo com ele. É tipo, é como se fosse uma camiseta de dormir, de vestir depois do banho, mas não é uma camiseta. Eu quis mostrar pra vocês como que eu acordei e como que eu vou ficar depois, tá? Então eu quero mostrar pra vocês. Eu vou lá no closet pra vocês verem. Gente, esse vestido é muito feio, tá? Se preparem. Olha só. Porque ele é muito largo, ele, sabe? Mas ele é gostoso assim para dormir, né? É como se fosse, sei lá, ele é gostoso assim para dormir, mas realmente a gente fica meio largada, né? Apesar de ter uma estampa bonita e tudo, parece um pano de prato estampado aqui. Mas ele é muito bom, eu tenho ele faz tempo, é uma malha boa, comprei baratinho numa loja e eu visto assim, sabe? Quando eu tô com preguiça de me vestir e acabei dormindo com ele, que às vezes eu durmo com ele também. E então é isso, aí eu vou dar uma geral aqui na pessoa e depois eu volto. Bom, gente, essa parte aqui do closet é onde ficam meus vestidos. É, eu vou lavar banheiro hoje, então eu preciso de uma coisa confortável, uma coisa justa, nada que fique muito, sei lá, me atrapalhando, né? Então eu tenho a opção de usar esse macaquinho que eu comprei, que eu mostrei pra vocês. Esse macaquinho eu comprei de R$ 10. Ele tá um pouco justo pra mim. Eu até vesti o outro ontem. Mas dá pra vestir. Ele ficou assim justo, não fica soltinho igual deveria. Mas fica super prático pra cuidar da casa, porque não fica com excesso de pano também, né? Aí eu tenho esse vestidinho, mas acho que vestidinho. Esses eu comprei exatamente pra isso, pra ficar mais arrumadinho em casa. Mas esse vestidinho eu acho que não é legal, porque eu vou lavar banheiro. Então acho que não vai rolar vestidinho, não. Então realmente eu vou ter que procurar uma bermuda, um shorts, alguma coisa assim. Bom, desculpei, tá meio escuro. É, eu vou usar esse shorts aqui, tá? Que ele é curtinho, ele é assim. Esse short eu tenho muito tempo também, não tinha nem a Alice quando eu comprei ele. Então é isso, aí eu vou usar ele porque ele é curtinho, acho que vai me dar mais agilidade para na hora de me movimentar. Aí a camiseta, eu não sei, não queria vestir algo muito velho, mas também não pode ser algo novo, né? Poderia ser essa aqui, mas essa aqui é um pouco quente, que ela é polo e ela não é novinha, mas ela é um pouco quente. Aí eu acho que eu vou vestir essa regata aqui, ó, tá? Que é uma regatinha que eu que fiz quando eu estava na aula de costura. Ela é bem feitinha, olha, é forradinha, super bem acabada. Eu acho que ela fica arrumadinho, né? E ela é um tecido assim também que não estraga. Então, tipo assim, eu vou lavar banheiro agora, né? Só ter cuidado para não manchar, mas se precisar sair com ela depois, colocar uma calça ou uma saia, e fica arrumadinha também, porque ela é de um tecido muito bom mesmo. Ela não é malha, então ela não dá bolinha. Então é uma roupa assim que é forte, digamos assim, para aguentar o trampo. Só não pode manchar, né? Então é só a gente ter cuidado. Ó, bem simples, tá? Mas acho que ficou melhor, né? É, o shortinho é meio velho, né? A blusa também é, só que ela tá mais inteira, digamos assim. O que que eu fiz? Eu passei BB Cream. Eu corrigi a minha sobrancelha com um próprio corretor de sobrancelha, que ele é bem discreto. Eu não gosto muito dele, eu gosto que aparece mais. Então, usei ele aqui pra usar em casa mesmo, achei que ele é melhor. Aí, o cabelo, pra não ficar tudo lambido pra trás, porque minha franja tá grande, eu segurei aqui com um grampinho. Acho que não dá pra vocês verem, mas eu segurei aqui com um grampinho aqui. Eu tô precisando pintar o cabelo, não reparem. E a preguiça deixa. Aí eu deixei também os fiozinhos assim, ó, porque eu tô um pouco com falhas da amamentação ainda, o cabelo tá nascendo. É, mas eu já não ando me incomodando com isso mais não. Aí eu coloquei esse brinquinho aqui, ó, que ele é de pedrinha. Eu gosto dele, acho ele um charme, eu adoro pérolas. E ele é semi-joia. Então eu coloquei ele porque eu acho que ele aparece e ao mesmo tempo não é nada, assim, exagerado, né? E eu gosto muito de pérola. E o bom dele é que eu posso dormir com ele, não incomoda nada, nada. Então ficou assim. Aí, como eu tava dizendo, eu passei BB Cream, corrigi a sobrancelha. Aí eu fui passar um leve lápis no olho, mas eu peguei preto ao invés de marrom. Mas ficou bem discreto também, mas esse lápis nem sempre precisa passar, né? E passei também
um glossinho porque os lábios estão ressecados, mas nem precisaria também. Então, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou ficar um pouquinho com a Alice, que ela tá precisando de atenção. Eu vou ficar um pouquinho com ela lá na sala, uns 5 minutos. E depois eu começo a lavar o banheiro, tá? Então, assim, gente, tá, né? Tá de ficar em casa, mas não tá também aquela camiseta furada, espichada, rasgada, desbotada. Não, não tem necessidade de ser, né? Bom, gente, aqui estão os produtinhos que eu vou usar. Eu vou usar esse Cif aqui pra dar uma desencardida. Só vou usar na cuba e na louça, né? Na parte da louça do vaso. Aqui tá o meu desengordurante limpa vidro, limpa tudo, que já tem receitinha no canal. É, aqui escovinha se precisar algum detalhezinho, mas eu vou fazer uma limpeza geralzona mesmo. Aqui tá minha malha, vocês sabem que eu adoro limpar o espelho com malha, que não fica fiozinho. É, então esse aqui é pra limpar o espelho e mais alguma coisa que precisar, porque hoje eu vou lavar, bom, pretendo lavar. Então o que que eu vou fazer? Aqui nesse balde já tem cloro e tem detergente de coco. Oi? Pipa? Pede pra Mel a pipa. E já tem detergente de coco. Então, com isso aqui, eu vou tentar lavar os dois banheiros. Então, o que, que eu vou fazer? Primeira coisa que eu vou fazer é esfregar o chão e deixo de molho. Aí, eu vou lá no outro banheiro. Porque depois que... Aí, fica mais fácil. Porque o chão, pra mim, hoje é prioridade, tá? Então, é isso. Porque depois, qualquer coisa, se a Alice solicitar atenção e tudo... É... Aí, depois, eu passo um paninho. Assim que eu faço. Depois, eu passo pano. Eu pretendo lavar. Mas aí, eu passo pano na louça, passo pano em tudo. Mas, como eu quero muito lavar o chão, eu vou fazer isso primeiro, tá? Então, vamos lá. Esqueci de falar que eu tenho que desocupar isso aqui também. Oi! Abinho! A gente não sai, tá vendo, ó? Cloro, Cif e não sai, ó. Não tem jeito. Mostrando pra vocês que não sai mesmo, limpando assim. Mas a gente vai esfregando. Acho que acaba melhorando um pouquinho. Ou se não tira o encardido, mas pelo menos você sabe que tá limpinho. Mas eu não vou limpar tudo assim não, tá? É só aqui mesmo que a vassoura não pega muito bem. Aí eu resolvi dar uma esfregadinha assim. Ó, meninas, aqui são dois paninhos de Duramax. Eu utilizei pra limpar não sei o que lá na cozinha. Aí ontem à noite eu fui tirar um pouquinho do pó dos móveis, aproveitei ele de novo. Aí, hoje eu fui tirar manchinha de giz de cera da parede, usei ele de novo. Então, agora, quando eu uso no banheiro, já posso até jogar fora, né? Se eu usar no vaso. Então, eu vou guardando ele assim, sabe? Pra esses momentos. Então, o que que eu fiz aqui? Olha, eu esfreguei o vaso todinho com Cif. Vou jogar um pouco desse líquido aqui, ó, porque ele tem cloro. Aí, eu vou deixar agindo. Porque eu nem peguei ainda a vassourinha de lavar dentro do vaso. Então, olha, eu posso utilizar essa duchinha pra vir enxaguando ou eu posso passar paninho, né? Aí eu prefiro, aí eu escolho, na verdade. Eu não vou jogar, não quero ficar jogando muita água, gente, porque fica espirrando no meu armário. Eu sei que banheiro... Eu fui criada assim, banheiro tem que jogar muita água. Então é difícil a gente mudar esses padrões, sabe? Mas assistindo uns vídeos, assim, de pessoas que moram na Europa ou mesmo nos Estados Unidos, eu vi o quanto eles limpam, sabe? Assim, tranquilamente, sem ficar jogando muita água. Aí eu tô me adaptando. Aí de vez em quando não tem jeito. Eu pego e jogo água, acho que não tá bom... Mas eu acho que é mais cultural mesmo, tá? Então eu vou terminar de passar o pano aqui no vaso, tá bom? Depois eu volto. Agora eu vou lavar, limpar o espelho. É, vocês lembram que eu pegava e jogava no espelho? Eu sabia que não podia, mas eu tava com esse hábito. Agora eu estou revendo conceitos, né? Sempre assim, a gente sempre tá aprendendo. Então, ó, é no pano, tá? Pra não danificar o seu espelho. E esse produto eu posso passar também na torneira. Ela fica super brilhando, ó. Mesmo depois que eu já lavei ela. Nesse caso aqui eu não lavei, tá? Eu não lavei a pia ainda. Eu só lavei dentro da cuba e tá agindo aí.
Eu vou pegar a minha buchinha, que já tem aquele produto. Pode ser qualquer produto, sabão em pó, qualquer coisa que ensabou e que tira mofo. Eu vou jogar aqui, ó, porque aqui sempre junto um pouquinho de mofo. E esse aqui tem vinagre. Então, eu vou pôr aqui. É, eu não vou usar o sif pra economizar, porque sif na pedra não tem porquê, né? Não vai mudar nada. Então, aqui é melhor você usar um produto mais barato, detergente, com cloro ou com vinagre, né? Porque é antimofo. Então, ó, eu esfrego a minha pia, não vou só limpar. Durante a semana eu mantenho ela só limpando. Eu esfrego bem, né? Eu já esfreguei aqui dentro, aqui essa beiradinha, isso aqui tudo eu já esfreguei com cloro. Aí eu vou esfregar, jogar aqui dentro pra não atrapalhar. Já mostrei, né, como que eu faço, quando eu lavo a seco. Então, estou lavando, não estou limpando, estou lavando. Então, passo bem nos cantinhos. Se precisar, eu passo escovinha de dente aqui assim. Mas não tá precisando, não. Ela foi muito bem limpa na sexta-feira. Agora eu venho com o meu Duramax, ó. Tá? Esse aqui é outro que eu estou aproveitando. E seco a pia. Vou limpando e secando. E depois aqui dentro eu enxago. Porque tá com sabão. O chão já ficou de molho com cloro, sabão e tudo. Podem ver que eu não ensaboei muito, sabe por quê? Porque agora eu só vou passar o sequito. Meu sequito tá muito ruim, mas eu vou passar assim mesmo. Daí eu enxago só lá. Por que eu não vou ficar jogando aquela água cera? Pra ser mais rápido. Já lavou, já higienizou, né? Aí eu vou enxaguando o sequito e vou passando. Vamos ver se dá pra vocês verem como que eu faço, tá? Vou finalizar com álcool em gel, pode ser qualquer álcool. Por quê? Pra secar mais rápido o chão. Rapidinho ele seca quando você passa um pouquinho de álcool. É só jogar mesmo ali. E passar o sequito ao pano. Ele seca bem mais rápido. Tá meio úmido nesses dias, né? Bom, gente, ó. O banheiro tá limpo, tá? Eu limpei, eu lavei também a bacia. Já aproveito e lavo a bacia da Alice. É a pia, ó, tudo limpinho. É a girafa? Tá tudo no lugar. Enquanto eu tô gravando pra vocês, a Alice tá no colo. Eu tô aqui, ó, já um pouquinho descabelada, mas daqui a pouco a gente arruma isso. E é isso, ó, troquei a toalhinha, as toalhas de banho estão tomando um solzinho. Também passei paninho no armarinho, não deu pra mostrar assim tudo com detalhes. Mas tá tudo limpinho, tá bem higienizado o banheiro, tá? Aqui também, ó, no banheiro dos meninos. Gente, isso aqui foi que boa que eu deixei cair nesse tapetinho. Olha, deu uma molhadinha aqui, porque aqui eu não passei o álcool. Então, tá tudo limpinho também. Essas foram as dicas de hoje aí pra vocês, tá? Lavar banheiro gastando pouca água. E eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? A gente vai dar uma hora, falta 10 pra uma. A mesa tá arrumadinha, tudo limpinho, bancada limpinha. Aqui tem essa loucinha pra guardar, porque as crianças que vão guardar. E aqui também tá tudo arrumadinho, que ali é um negócio que eu fiz pra Alice, ela não comeu tudo, aí tá ali. A pia também tá limpa, tudo plim, só que falta guardar as crianças que vão guardar, né? Aí depois o que, que eu vou fazer? Só ajeitar a sala, mas a Alice tá lá brincando, brinquedo, essas coisas, e tem que recolher, dobrar essa roupa. Ontem eu fui recolher e ela tava ainda meio úmida, mas hoje acho que acredito que já vai dar pra recolher, tá? Então é isso. Tá? Então agora, descansar. E curtir essa batatinha aqui, que tá com tablet, olha. Bom, gente, é uma hora agora, meu marido já foi trabalhar, eu tava ali com a Alice um pouquinho, agora é hora do descanso, agora eu vou escovar os meus dentes, aí se der eu tomo um banho, eu gosto muito de tomar banho agora na hora do almoço, ficar mais cheirosinha, quando eu já terminei o serviço, né, pelo menos a maior parte do serviço. Então esse é o horário que eu tiro pra fazer isso, então eu vou ver se é possível, por causa da Alice, né, então eu vou ver se eu tomo um banho agora e depois eu mostro pra vocês
o próximo look, tá? Porque eu não vou mexer assim com muita coisa. Eu já dei uma passadinha de sequito na casa agora depois do almoço, assim, só no meio, só na sala mesmo, no corredor e na cozinha. Passei o sequito rapidinho. Então a única coisa que eu vou fazer agora é dobrar a roupa e depois guardar um pouco da bagunça que tá lá na sala, que nem tá tão bagunçada assim. Então, assim, a minha meta de hoje era lavar os banheiros e, claro, arrumar a cama, lavar a louça, deixar a pia arrumada. Que arrumar a cama e deixar a cozinha organizada e pôr as coisas no lugar fazem parte da rotina da manhã. Então isso é, a gente faz todo dia, né? A gente faz todo dia no limite do possível. Agora, lavar os banheiros é o que tá lá no cronograma mesmo, que é a parte da limpeza mais profunda. Então isso eu fiz, eu consegui, né? Então é isso. Tomei banho, aproveitei e pintei o meu cabelo, mas eu pintei a mão, pintei a orelha, pintei o pescoço, pintei tudo, porque eu sou um desastre. E acredito que eu sempre compro tinta, saí ali da claridade, eu sempre compro tinta que vem luva. Quando eu abri a tinta, eu falei, ai, cadê a luva? E eu não achei a minha fácil, que eu tinha guardado, que é de outra tinta, e acabei pintando. Olha o que eu fiz na minha unha. Não sei, vou procurar no YouTube ver como que eu me livro disso. Mas não tem jeito, agora é bom, aproveita, pinto a unha. Então, vou mostrar agora pra vocês qual a roupinha que eu vesti agora à tarde, tá? Então, eu coloquei esse vestidinho eu falei pra vocês que eu comprei numa loja popular, ele custou 10 reais. Gente, é uma coisa bem simples assim, não tem nenhum corte sofisticado, mas eu acho que pra usar em casa, pra cuidar da casa, pra ir lá embaixo, pra brincar com a Alice, gente, não tá bom? Acho que tá bom, né? O que não tá ajudando aqui é que eu tô um pouco acima do peso e tal, né? Então, ele tem um elástico aqui, ó, na cintura, ele é assim, ó. Tá vendo? Aí, você pode pôr aqui do jeito que você quiser, mais curto, menos curto. Do jeito que você quiser, você pode ajudar. E ele é caidinho aqui também, ó, tá? Eu tinha de regatinha também, mas eu quis comprar esse de manguinha, só que ele é caidinho, né? Em outros tempos, eu iria deixar ele reservadinho pra dar essa saidinha no mercado e do frutaria. Qualquer coisa que eu tenho que fazer agora mesmo é só colocar coisa no lugar, né? Colocar coisa no lugar a gente fica o dia inteiro quase colocando, né, gente? Então é isso. Bom, então por hoje foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se você gostou, não esqueça de curtir aí o vídeo. Se você puder, compartilha. Se você achar que pode ser interessante pra alguém. E comenta aqui pra mim ou no Facebook, fala o que vocês acharam, se vocês gostaram da ideia, tá bom? E a gente vai continuar com vídeos desse projeto, se assim vocês quiserem. Eu vou tentar fazer isso de qualquer forma, estar gravando pra vocês me dá mais ânimo, eu sinto que eu não tô sozinha, mas eu mesmo só vou gravar mesmo se vocês gostarem, se vocês acharem que compensa. Se não, eu vou fazendo aqui quietinha e só vou dando uns feedback pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.